boa noite a todos. É uma moldura fantástica aqui de pessoas. Só é pena ter aqui tanta luz à frente e mal dá para vos ver, mas não, eu sei que vocês estão aí. Já vos vi de outros ângulos, tenho provas, já vos ouvi também. E venho cá falar-vos de algo que vem também criar faísca. A seguir estes 9, 10 segundos, costumo ouvir coisas fantásticas. Costumo ouvir pessoas falar-nos sobre os mais diversos temas. Coisas de que provavelmente nunca ouvimos falar. E vêm pessoas até às vezes falar sobre temas que estão completamente fora daquilo que é habitual falar e, portanto, é uma grande surpresa. Vêm inspirar-nos, vêm mudar as nossas vidas. E não brinco quando eu digo isto. Vou-vos dar um exemplo mais à frente. O que é isto do TED? Do TED é uma conferência internacional que vai começar, nem de propósito, de amanhã a um mês. E nessa conferência vêm falar vários oradores durante 3 dias e meio. TED significa Technology, Entertainment, Design. Tecnologia, Entretenimento e Design, nem de propósito, a sigla é a mesma. Mas não fala apenas sobre estes 3 temas. Fala sobre muitas outras coisas. Sobre psicologia, sobre antropologia, sobre ciências puras e duras, sobre empreendedorismo, sobre como inspirar-nos a nós e ao próximo. E desde que começou, em 1984, tem realmente vindo a criar esta faísca em todo o mundo. Em outubro passado, mais de 1 bilhão de pessoas, ou pelo menos 1 bilhão de vistas dos seus vídeos, tinham sido atingidas, que é uma coisa fantástica. O tema, peço desculpa, os oradores, o formato do TED, normalmente baseia-se em oradores que, divididos em painéis, vêm-nos falar em talks, vamos chamar-lhes assim, de cerca de 18 minutos, ou pelo menos no máximo de 18 minutos, porque achamos que naquele tempo é mais do que suficiente para passar a informação sobre os mais difíceis temas. E conseguem-no. Só que o TED não é apenas isso, o TED é muito mais. O TED vem-nos trazer paixão pelas ideias, paixão pela arte, é toda uma experiência. E tudo aquilo que nós vemos quando vamos ao site, a TED.com, de que já vou falar, vem... há muito mais do que está nos bastidores e que nunca chega ao portal. O portal é apenas aqueles 18 minutos divididos em pedacinhos e é isso que nós vemos. Ir a um evento destes é uma coisa completamente inesquecível. Isto acontece, tem lugar todos os anos, em Long Beach, embora haja outros eventos mais pequenos um pouco por todo o mundo. Há um, por exemplo, chamado TED Global em Edimburgo, ou pelo menos tem sido organizado em Edimburgo nos últimos anos, e que tem lugar em junho. E este, como vos disse, é um daqui a um mês, nem de propósito, é um dia a seguir acabar as ressacas das noites dos Oscars. Portanto, é para lá que vão os realizadores e as grandes estrelas. O nosso host Manuel Forjares, inclusivamente, em 2009, encontrou a Cameron Diaz, caladinha, assim, a um lado, muito triste, porque ninguém vinha falar com ela. E ele foi falar com ela, ficou todo contente, obviamente, e agora vem dizer a toda a gente, eu falei com a Cameron Diaz. E ela diz, estás aqui sozinha? Pois, ninguém vai falar comigo, não acham que isto é um evento para uma superstar gira como eu estar aqui. Portanto, já estão a imaginar, não é? Encontra-se ali realmente todo o tipo de pessoas. E desde que em 2006 ou 2007, não tenho exatamente o ano preciso, que foi criado um portal para mostrar todas estas talks, aconteceu uma coisa fantástica, não completamente imprevisível, que é... Eu quero ter um TED à minha porta. Eu quero trazer este tipo de experiência para junto de mim. Eu quero poder ir a um TED. Então, eles fizeram uma coisa muito simples, porque eles viram que era impossível, obviamente, atender a todos os pedidos. Vêm de Londres, de Tóquio, de Hamburgo, de Berlim. É impossível. Então, eles fizeram algo diferente. É quase um pedido a dizer, desliguem as televisões, desliguem o ruído, desliguem os mídia. E venham atrás de nós, venham atrás do conhecimento. Mas não vamos atrás do TED em si, vamos criar algo diferente. E foi que criaram algo que chama-se TEDx. X. Que não é mais do que um asterisco e dizer evento organizado, evento TED organizado localmente. Em que o TED não se envolve, mas nos passam algumas regras de como o fazer. E regras que, em princípio, nos levam ao sucesso. E o TEDx é... local, tem a ver com a comunidade, tem a ver com as pessoas, com a partilha, com as pessoas conhecerem entre si, em networking. Tem a ver muito também com a promoção de organizações locais, eventos locais. E traz, de facto, esse espírito. Há TEDs de todo o tamanho, TEDx, aliás, de todo o tamanho. Há deles até 100 pessoas, há 200, 300, de 1000 e tal. E é aqui que entra o TEDx ao Porto, que é o evento que eu tenho o prazer imenso de co-organizar e de que vos venho falar durante breves minutos.
Os oradores são o centro da nossa atenção. Daqui a alguns minutos vocês vão ver o senhor dono daquela mão e daqueles relógios, Miguel Gonçalves. Os oradores são 98,5% dos nossos eventos. É ali que está concentrada a nossa inspiração, a nossa capacidade de trazer as pessoas até estes eventos e depois criar esta chama para nos levar a fazer algo mais, a mudar vidas. O ano passado, no TEDx ao Porto, nós tivemos uma grande cobertura de mídia. Aqui embaixo podemos ver que tivemos 15 notícias em televisão, 20 na net, aliás, em jornais, 37 na rádio, 52 na internet. Se nós tivéssemos investido, aliás, se nós quiséssemos pagar por este tempo de antena, teríamos gasto mais ou quase 1 milhão de euros. E, portanto, nós conseguimos incendiar os mídia. Em 2013, esperamos trazer 1.200 pessoas para o nosso evento, que terá lugar em abril, e inspirar essas pessoas. Com preços cada vez mais baixos, agora obviamente estou a fazer publicidade completamente descarada, mas a ideia é essa, não é? Portanto, é a vantagem de ser organizador também deste, de fazer parte da equipa daqui do Match Point, é que nós podemos fazer estas coisas. Portanto, não se queixem de haver product placement, porque é mesmo assim. E nestas 1.200 pessoas, que já começaram a inscrever, nós vamos encher completamente a sala do arquivo, que é uma das maiores salas de... a sala do arquivo da Alfândega, que é uma das maiores salas de Portugal, ou pelo menos do Porto. O local será na Alfândega. Vamos ter muito mais também para além do que os oradores. Mas, em termos de oradores, já temos 4 anunciados. António Moinhos, um senhor galego que aproveita algas, alguém, Ilha, Aveiro, algas, para gourmet, para combustíveis, biocombustíveis, para produtos de beleza e para produtos de farmacêutica. Algas servem por tudo, aparentemente, é impressionante. O Miguel Gonçalves Mendes, não é o Miguel Gonçalves, atenção, foi o realizador do documentário José e Pilar, está neste momento a filmar um novo filme chamado O Sentido da Vida. E vem-nos falar sobre como é que ele faz este filme, que é com entrevistas a várias pessoas. A próxima pessoa que ele quer entrevistar é Dilma Rousseff, presidente do Brasil. Temos também a Catarina Mota, que é esta senhora que está imediatamente aqui do lado direito, que temos o prazer de anunciar que vem ter connosco, que ela é portuguesa, está a viver em Nova Iorque, mais propriamente em Brooklyn, e foi oradora do TED Global o ano passado. Portanto, nós queremos trazer também este talento, sendo que é nosso português, ela é lisboeta, mas que consegue mostrar-nos a todos nós que é possível nós termos sucesso e não é necessariamente indo para o estrangeiro. E temos ali também uma versão 8-bit de uma designer portuguesa também, que um dia decidiu redesenhar o seu espaço e fez-lo através deste tipo de grafismos dos anos 80, dos joguinhos de computador dos anos 80. E hoje em dia tem um negócio de sucesso, apesar de ter investido apenas 500 euros. Um sucesso internacional, onde tem encomendas de dezenas de países. E até agora, apesar de nós termos 20 e tal oradores, estes foram os que nós anunciámos. Nós não queremos, obviamente, anunciar tudo de uma vez, porque senão é uma bomba e depois é um flop. E depois, durante 3 meses, não temos nada a dizer. Então, nós estamos a manter este suspense. Todas as semanas, ou 2 em 2 semanas, nós anunciamos mais 2 ou 3 oradores. E esta é a equipa. É uma equipa à qual já se chama de família. Em que 18 pessoas, às vezes 17, outras vezes 20, mas andamos ali a oscilar, obviamente, conseguem dar todo o seu melhor, sem um cêntimo em troca, puramente baseado em voluntariado, criar um dos maiores eventos em Portugal. Se nós quisermos ser inspirados, não é abrir um jornal, não é ligar a televisão, não é ouvir a rádio que nós o conseguimos, com todo o respeito que eu tenho por esses profissionais, mas aqui garanto-vos que vocês vão ser daqui inspirados. Uma prova disso, o próprio Patrick, em 2012, esteve neste evento, minutos depois estávamos a começar a pensar nestas coisas, a pensar no Match Point. Foi aqui que nasceu o Match Point. Desculpa, Patrick, se eu tirei a bomba, mas pronto. Portanto, há coisas de facto a acontecer como resultado indireto do TEDx. E quase que fica o desafio. TEDx, há muitos em Portugal, há espaço para mais, de certeza absoluta. Fica o desafio aqui, será que nós queremos fazer isto aqui em Ilhavo ou noutras terras de pessoas que estejam aqui hoje? Poderá ser bastante interessante. E se quiserem, venham aqui falar comigo e teremos todo o prazer em dar-vos alguma assistência. Nós queremos ser o motor das ideias. Queremos ter esta capacidade de incluir as pessoas e de dar um palco às pessoas que criam algo, às pessoas que conseguem, através da sua obra, afirmar-se. Pessoas que normalmente não aparecem nos jornais e nas revistas, mas que nós
conseguimos facilmente, através do palco, de lhes darmos o palco do TEDx, mostrar, conseguimos dar-lhes essa possibilidade de mostrar o seu valor. E é tudo. Muito obrigado a todos.